E Maria Luísa. Nós somos da Escola Municipal Maria Oliveira dos Santos, que fica localizada em Mangabeira, município de Itapsuma, Pernambuco, Brasil. Viemos apresentar o nosso projeto segundo o Museu Virtual de Itapsuma, desbravando o passado, aplicando o presente e preservando o futuro do Peixe-Xá. Feito sob a orientação da professora Angélica de Santana e da coordenadora Priscila Colorini. Museu Virtual de Itapsuma, desbravando o passado, aplicando o presente, preservando o futuro do Piaxaxé. Feito sob a orientação da professora Angélica de Santana e da coordenadora Priscila Calorini. No museu anterior, no andar superior, ele na sala colocando comida e danças típicas. Século XX, graças à corrente de metodológica conhecida como Nova História, outros atores sociais entraram em cena e começaram a despertar a curiosidade de pesquisadores que passaram a valorizar o cotidiano e aproximar o estudo de história da realidade de sujeitos que antes não se reconheciam como agentes construtores de reconhecimento histórico. Para o desenvolvimento do projeto, foram realizadas reuniões com estudantes, pesquisas envolvendo consultas a livros e bases de dados online, realização de entrevista remota, visitação ao Instituto Ricardo Brenardi de forma presencial e um tour virtual, exposição na plataforma virtual. Foi um projeto de inclusão do aluno com comunidade, contribuindo para a formação de cidadãos mais críticos, conscientes e transformador da realidade que vive, configurando o museu virtual com um espaço onde a memória coletiva, cultural e o patrimônio de Itapsuma são cuidadosamente preservados e celebrados com o enriquecimento do aprendizado ao incorporar a tecnologia em ambientes virtuais da pesquisa e coleta de dados. Venha realizar o tour para o nosso museu virtual! Preservando o futuro do Piaxaxá. Preservando o futuro do Piaxaxá.